Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Em primeira discussão, o projeto de lei do Legislativo número 29/2023, que aprova denominação para vias públicas municipais. Pareceres: legislação, justiça e redação final, favorável. Infraestrutura, desenvolvimento e bem-estar social, favorável. Jurídico, favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Faremos da esquerda para cá. Então, a palavra está com o vereador Gilberto do Amarante. Mais uma vez, boa noite a todos e a todas. Principalmente as famílias que estão aqui esta noite, de certa forma, para lembrar de suas pessoas que, com certeza, foram muito amadas no leito de suas famílias. Pessoas que fizeram a diferença em nosso município, pelo seu trabalho de forma voluntária, pelo seu trabalho que fez a diferença nas comunidades, na religiosidade, e trouxe para nós, talvez, o caminho que nós continuamos a seguir hoje, a trilhar. Então foram pessoas que começou a história do nosso município, muitos talvez mais recente, outros lá no passado. E esta noite, então, eu quero eternizar para que aí disponibilizar os nomes para que o Executivo possa colocar em nome de ruas de nosso município, em nomes de praças ou de outros empreendimentos municipais. Então, nós temos aqui a dona Alvina Zucolotto. A moradora Alvina Zucolotto nasceu na localidade de Caravaggio, 4º Distrito de Farroupilha, Rio Grande do Sul, em 10 de abril de 1983. Cursou somente o ensino fundamental incompleto, porque aos 8 anos de idade, iniciou suas atividades como doméstica em casa de família. Aos 23 anos de idade, casou-se com o seu Ivo Zucolotto no dia 7 de outubro de 1961, vindo a se estabelecer desde então no bairro Nova Vicença. Sempre se doou a trabalhos comunitários, foi a primeira coordenadora das capelinhas domiciliares da comunidade de São Vicente Marte, em meados de 1980, exercendo o cargo também de zeladora das capelinhas durante 45 anos. Ajudou na construção do Salão da Comunidade, promovendo as festas das capelinhas e doando parte do lucro para a construção e após para a compra de utensílios domésticos para a cozinha por mais de 25 anos nos eventos promovidos pela comunidade. Sempre participou ativamente da comunidade, doando seu parecer em todos os assuntos que estavam relacionados à comunidade. Uma pessoa de fé, espiritualizada e de uma personalidade determinada, faleceu em 6 de agosto de 2015, vítima de insuficiência respiratória. Até hoje é lembrada e citada por seu exemplo de doação comunitária. Então, a Silvana, em memória, a Nara, a Silvia, o José Bassotto. Quero aqui cumprimentar mais uma vez o padre Olavo Bombardelli, que também daquela comunidade, e dizer a toda a família parabéns, porque todo o legado da dona Alvina. E meu segundo, então, lembrado nesta noite, é o seu Narcísio Betti.
Seu Narciso Betti, filho de Ângelo Betti e Augusta Soldera, nasceu em Antônio Prado, Rio Grande do Sul, na linha Blesma. Hoje pertence à Nova Roma do Sul, cursou as séries iniciais do ensino fundamental, casou-se com Amibi Amabile Rancan Betti e tiveram 11 filhos. No ano de 1974, ele com 42 anos, decidiram se mudar para o município de Farroupilha. Se estabeleceram no bairro Medianeira, sendo o primeiro imigrante naquele bairro. Neste bairro tinha somente 3 famílias, Dalzóquio, Magione e Árcego. Logo começaram a construir sua casa com muita dificuldade e com a ajuda de muitas pessoas. Como sempre, foi uma pessoa com muito amor ao próximo. Sua casa tornou-se uma casa onde muitas pessoas do interior vinham como pensionista, pois ele sabia que nesta cidade tinha emprego e poderia ajudar outras pessoas a começarem a sua vida. Tem muita história de imigrantes que passaram pela sua casa, junto com toda a sua família, que era numerosa, mas sempre teve alimentos e moradia para quem chegasse na sua casa. O lema da família, até hoje, sempre tem lugar para mais um e a comida para todos. Aos poucos, o bairro formado com a união de moradores, começaram a construir o Salão da Comunidade Medianeira, que hoje é onde tem a Escola Municipal Medianeira. Foram chegando mais moradores e o bairro foi se construindo. Logo em seguida, foi um dos voluntários a construir a própria igreja que existe no bairro Nossa Senhora de Medianeira. Participava das reuniões com personalidade determinante para o bem-estar da comunidade, quando era solicitado. Ou ele mesmo solicitava a ajuda da comunidade para resolver problemas que o bairro passava naqueles momentos. E sempre achavam uma forma de resolver melhor, da melhor forma possível. Teve também a participação importante na construção do novo Salão da Comunidade Medianeira, sendo homenageado com uma placa honrosa com seu nome, entre outros benfeitores. Então, aqui o seu Nelson Betti, Alice, Ulisse, o Ivo, Itamir, Abrelino, o Danilo, a Ivonés, o Nivaldo, a Lourdes, e mais uma vez as suas netas e a nossa soberana Laura. Só para terminar, senhor presidente, o turismo religioso e essas pessoas foram muito voltado à religião, aonde construímos aqui em nossa cidade o turismo religioso. E que hoje em nosso município, feito por tantas mãos, muitas dessas no anonimato, hoje, relembrando então o desenvolvimento através dessas duas pessoas, Dona Alvina e seu Narcísio, pessoas que também tiveram participação na construção deste caminho com muita fé, família, trabalho, e deixaram as maravilhas com seus encantos para nós seguir, desfrutar, cuidar e encantar sempre com fé em família, integração e convivência em comunidade. Então, tenho sim a dizer parabéns a essas duas pessoas essa noite e para todos os demais familiares que aqui estão. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Amarante. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, mais uma vez, cumprimento especial a todas e todos. Eu quero começar a minha fala agradecendo a presença de vocês e, acima de tudo, agradecendo que seus entes que partiram, os familiares, os amigos, agradecer por essas pessoas terem feito parte da nossa história, terem feito parte do nosso município. Não há uma cidade, um estado, um país que é feito de uma única forma ou de uma ou duas pessoas. São feitas de muitas mãos. De muitas mãos, seja se dedicando no trabalho voluntário, na comunidade,
ou seja mesmo com atos de bondade, fazendo o básico, estendendo a mão ao próximo. E é assim que cada um dessas pessoas, cada uma e cada um que foram referendados nesse projeto de lei, assim o fizeram. E nesta noite essa casa vem, abrilhanta e reserva uma singela, mas não menos importante homenagem para essas pessoas que marcaram época e marcaram história. Claro, eu vou falar bastante de história, vou puxar para o meu assado, sou professor de história, historiador, então é assim que a gente busca, é assim que a gente constrói. Eu gostaria aqui de destacar, quero mandar um abraço para a dona Linei, que não está aqui por motivos de saúde, uma pena que ela não pôde vir, mas a família está toda, a Luciana, a Lucinéia, o Luciano, o Giovanni, bom te ver aqui, meu amigo. Quero cumprimentar o Guilherme, não vi ele, mas que é o neto da dona Catarina, uma das pessoas que foram indicadas, não só por mim, mas pela bancada composta pelo meu colega, o vereador advogado Roque. Então, os nomes que nós indicamos foi Catarina Corrêa do Nascimento, a Mariazinha Elizabeth Mantovani Pandolfi e o Santos Zatti. E como eu falava antes das diferenças, das formas de saber, das formas de viver, o maior educador brasileiro, Paulo Freire, dizia o seguinte: não há saber mais ou saber menos. Há saberes diferentes. O patrono da educação brasileira, que lutava pela inclusão e que lutava pelas diferentes formas de saber, seja se fosse o borracheiro, seja se fosse a servente, a dona de casa, sem estereótipo, sem um viés ideológico, é o que norteia essa minha fala. E não vou titubear, muito pelo contrário, todas as pessoas construíram uma história. Daria para falar, descrever o currículo com o meu colega que me antecedeu, o vereador Gilberto do Amarante, mas claro, me alongaria. E eu poderia tentar até ser sucinto com algumas palavras que servem e se enquadram em todas as pessoas que aqui estão, que é o trabalho, a simplicidade e a bondade. Seja lá a dona Catarina, que foi servidora pública deste município durante anos, cuidando dos museus e trabalhando, antes de se aposentar, na escola cinquentenário como merendeira, onde que eu tive o prazer e a felicidade quando iniciei a minha trajetória profissional lá com ela. Uma pessoa fantástica, bondosa, sempre pronta a estender a mão, sempre presente de estar ali. Uma pena que o Guilherme não está, mas foi uma pessoa que, sem sombra de dúvidas, era muito querida, não só na comunidade escolar da Escola Cinquentenário, mas também de todo o bairro Cinquentenário aos arredores. Quem não conhecia a Cata? Quem não conhecia? Uma pessoa fantástica e magnífica, que tivemos a honra de tê-la nossa cidadã, e hoje celebramos isso. A Mariazinha Elizabeth Mantovani Pandolfi, né, Giovanni, tua mãe, pessoa fantástica, também tive a oportunidade de conhecer, de conviver, que sempre fez o melhor, passou poucas e boas, sempre baixou a cabeça, batalhou, trabalhou. Quando tu perdeu teu pai, ela foi firme e forte, uma tragédia, e teve ali, e ajudava a comunidade de São José e os arredores, não só trabalhando lá, mas com alimentos, com costura, com o que fosse possível, dentro da sua capacidade, dentro daquilo que ali representava, dentro daquilo que ali podia. E eu não podia deixar de esquecer, e eu segui a ordem alfabética, o Santos Zatti. Eu sempre conheci ele por Zatti. E o Zatti, depois, quando eu fui conversar com a família, que depois eu vi, opa, mas tem o Santo. Eu sempre conheci ele pelo Zatti. E era uma pessoa muito querida na comunidade. Ele me viu crescer, a gente conviveu muito tempo junto, próximo. E era uma pessoa que dedicou parte da sua vida à história de uma borracharia muito famosa e muito importante da cidade, dependendo do seu trabalho, do seu esforço, do seu conhecimento e das suas habilidades. E, claro, constituindo uma família, em tempos bons, em tempos difíceis, nunca deixando faltar nada e sempre tentando dar o passo e não esquecendo a comunidade que fazia parte. Então, eu quero nessa noite, mais uma vez, parabenizar todas e a todos os nomes que aqui foram referendados. A história de Farroupilha foi, é e será e continuará sendo construída por muitas mãos, sejam de homens, sejam de mulheres, que nasceram aqui, que vieram de fora, que é o que somos.
porque a gente tem que reconhecer e tem que valorizar. Parabéns mais uma vez, boa noite. Essa casa faz e presta esse merecido discernimento, essa merecida homenagem. Muito boa noite. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Juliano Baumgarten. E com a palavra, o vereador Davi. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Mais uma vez, cumprimento a todos que estão nessa noite. Uma noite de justas homenagens, né? De nós aqui lembrarmos as pessoas que ajudaram a construir essa cidade, já partiram, e nós continuamos aqui o trabalho que eles começaram. Eu quero cumprimentar nessa noite meu amigo, meu irmão Ito Tonini. Também quero cumprimentar a Tânia, Luísa, que estão ali, essa família que nós amamos muito. E hoje a homenagem que eu trago aqui é do seu João Tonini, esse homem que deixou um legado aqui na nossa cidade, pelo serviço prestado à nossa comunidade, ali da linha Jacinto, linha República, arredores, um homem que viveu para a comunidade e para a sua família, dividindo o seu tempo em ajudar as pessoas, em ser um pai, e juntos foram construindo os arredores da nossa querida Farroupilha. O seu João Tonini sempre teve uma participação em todos os trabalhos que a comunidade necessitava, a prefeitura, muitos anos de trabalho. Era aquele homem que gostava de as coisas bem executadas. Depois que a patrola passava nas ruas, ele ia lá, tirava as pedras meia soltas e deixava um lugar amplo para que se pudesse, então, transitar de toda a comunidade, a produção do interior. Ele tinha toda essa preocupação, né, com escoamento de água, para que se pudesse ter um crescimento na nossa comunidade. Na época, o petroleiro chamava-se Joaquim da Silva, e o responsável pela subprefeitura, o seu Riquel Mandelli, a qual tinha total acesso de almoço, de cedência de espaço na casa, né, guardava as máquinas no seu pátio. Então, um homem que realmente tinha um coração de uma generosidade, de uma grandeza, de uma honraria maravilhosa. E, na época, o seu João Tonini fez uma doação, que ficou registrado, né, um pedaço de terra para a comunidade de São José, na linha República, onde foi construída a igreja e o salão comunitário. Olha que coisa linda, né? Que estão até lá, nesse momento, essa construção, né? E ele pôde, então, servir a comunidade, doando. E eu relembro aqui, então, como conversei com o Ito, né? Da preocupação que ele tinha, de as pessoas estarem assistindo, de ter a comunidade perto, né? Um homem de família, de uma honradez inigualável. Então, nessa noite, eu presto aqui essa homenagem e registro nessa casa, né, o seu João Tonini, que foi casado com a senhora Gelsomina Margarida, e os filhos, então, Jaira, Elza, Adir, Arlindo e o Ito, então, que está aqui hoje à noite. Então, que Deus abençoe vocês, Ito, a tua família, fica registrado aqui em Farroupilha, na comunidade, registrado para todos nós, que quando, então, nós lembrarmos do João Tonini, vamos lembrar dessa história bonita, dessa construção, e que nós possamos também deixar um legado para todos aqui nessa cidade. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Davi. Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Obrigado, senhor presidente. Eu vou falar daqui mesmo. Todos nós temos pessoas na nossa vida que acabam marcando a nossa vida, mesmo não sendo pessoas da família ou pessoas muito próximas. Eu me lembro, quando eu era criança, que eu jogava um joguinho chamado frisbee, que é uma espécie de um prato virado para baixo que tu joga, outra pessoa joga de volta. Eu tinha uns 5, 6 anos, 7 anos talvez, e me lembro que uma vez caiu por fora do portão esse frisbee,
E o senhor que me trouxe, me entregou esse disco, porque eu era pequeno, não podia pular o muro, né? Ele era um senhor que varria a rua. E aquilo ficou muito marcado para mim, porque depois, por muito tempo, eu ficava esperando todo dia ele para a gente conversar. E como eu falei, todos nós temos pessoas que marcam a nossa vida que não necessariamente são da nossa família. Isso eu morava no centro, depois eu me mudei para o bairro São José, e dos 12 aos 15 anos, mais ou menos, eu pegava o ônibus todo dia para ir trabalhar. E lá que eu conheci essa pessoa fantástica, que era o seu Pedro Ferrari Neto. O seu Ferrari, como a gente chamava, ele era motorista do ônibus. Mas era aquele motorista que todo mundo gosta. Aquele motorista que, com o passar do tempo, ele acaba sabendo da vida de todo mundo, porque ele era simpático, ele interagia, batia um papo, né, discretamente, porque a gente sabe que em cima dele tinha uma plaquinha dizendo proibido falar com o motorista, né? Mas a gente cometia essas transgressões de vez em quando. E o seu Ferrari era muito querido. Me lembro até hoje da figura dele, ele era um senhor meio gordinho, tinha um bigodinho, parecia o Sargento Garcia. E eu me lembro com carinho do seu Ferrari. Ele nasceu em 4 de 10 de 1954, em Santa Cruz do Sul. Morou no bairro São José sempre, praticamente toda a vida. Tinha 5 irmãos. Tem 2 filhos, o Fábio, que hoje tem 46 anos, e a Fabiana, que tem 45. E ele já tem uma netinha. Essa netinha já tem 22 anos. E assim é a vida, né? Eu não sei se acontece com vocês, mas depois que a gente faz 18 anos, o tempo voa. Eu fiz 18 anos essa semana, quase. Agora já estou com 50, pastor Davi. Olha como é que são as coisas, né? E a Bárbara, então, que é a neta dele, tem 22 anos. O seu Ferrari era casado, então, com a dona Clarice Catarina Ferrari, que aqui está. E a sua profissão sempre foi de motorista. No Expresso Caxiense, na linha Urbano e Intermunicipal também. Ele participou de diversas atividades junto à comunidade no bairro São José, sendo sempre muito prestativo e ajudando a todos. E, diante desse cenário, fez muitas amizades. Em 1999, no dia 29/7, ele partiu por causa de um infarto. Então, essa homenagem é uma homenagem para aquelas pessoas que, como eu falei, não são muito próximas, não são da nossa família, não são, mas são pessoas que marcam a nossa vida. E todos nós temos pessoas assim. Todos vocês são capazes de lembrar de alguém agora que não era tão próximo, mas que foi muito importante de alguma maneira. Seja uma professora, seja, como no meu caso, um outro senhor que também fazia a limpeza da rua. Então, eu acho muito justa a homenagem que a pessoa tenha uma rua com seu nome, né? Quem dera nós possamos um dia ter, já pensou? Então, essa é a minha indicação, seu Pedro Ferrari Neto, que Deus o tenha, e muito obrigado por tudo. Obrigado, vereador Caleb. Agora passo a presidência para o vereador Davi, o vice-presidente. Muito obrigado, vereador. Presidente dessa casa, vereador Maurício Belaver. E a palavra está com o vereador, bancada do PL. Obrigado. Vou falar daqui mesmo. Antônio Foreste. Casou-se com Joana, teve 5 filhos. Severino, José, Natalina e Vitorina. Fazer um parênteses aqui. Carlos Foreste, vou fazer um parênteses. Que o Severino foi o cara que me ajudou a crescer na vida. Me arrendou um pedaço de terra há muito tempo. Então, eu nem sabia que esses papéis iam cair nas minhas mãos aqui. Então, e o Severino Foreste, o filho do Antônio Foreste, estão lá de cima olhando nós aí e protegendo nós aí. E o Carlos, que está aqui, Carlos Foreste, que é o filho também. Antônio Foreste teve uma vida marcada por benfeitorias. Muito trabalho na comunidade de São Marcos. Logo após se casar, aos 26 anos, se mudou para São Marcos, onde escolheu morar e fazer o bem. Durante sua vida, teve participação ativa na comunidade, como ajudou a construir a igreja de São Marcos, que está ainda ali, o salão e várias coisas. Não media esforços
na arrecadações de donativo. Fazia isso com uma mula e uma careta, que na época era um meio de transporte muito, o que tinha também, né? As doações dos moradores eram o que produziam ovos, farinha, batata, assim por diante. Isso era para a realização dos almoços da igreja, da comunidade, o qual ainda se realiza nos dias atuais. Então, uma bela indicação ao filho Carlos Foreste. E mais adiante nós vamos aprovar a lei aí. Era isso, presidente. Obrigado, vereador Maurício Belaver. E a palavra está com a bancada do MDB. Então, a palavra está com o vereador Marcelo Broglio. Obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos novamente. O que nossa Casa Legislativa presta justa e honrosa homenagem, e eu fico muito feliz em poder falar um pouquinho de duas pessoas que, infelizmente, partiram, mas que deixaram um legado enorme para a nossa cidade. Falar, até gostaria, o Fabiano Neis, está por aqui ou não? Infelizmente, acho que não chegou a tempo. Ah, não, está aqui. Oh, desculpa, Fabiano. Perfeito. Do bisavô, o José Preto. Na verdade, o que você me passa de currículo, biografia, Fabiano, é algo fantástico, não daria tempo para falar em poucos minutos. Então, eu vou me ater justamente de uma linda parte que o seu José nos proporcionou, que é na questão, pastor Davi, da espiritualidade. Data do seu nascimento em 1884. E pouca coisa do nascimento até a sua juventude há relatos, mas o que temos é uma compra de um terreno onde ele fixou com a sua esposa, moradia, e seguiu no cultivo da subsistência do lar e também como protagonista de sua vida. Plantava feijão, milho, batata e, além desses, a comercialização de uva Isabel. Inclusive, ele era sócio da cooperativa Emboaba. Mas algo mudou a sua vida, Fabiano. E foi por um milagre, um chamamento e uma situação do vosso filho entre a vida e a morte, fez com que ele se apegasse à Nossa Senhora de Lourdes e pedisse muito por esta vida. Tanto é que ele fez uma gruta em sua propriedade. E após, senhores, a construção dessa gruta, colega doutora Eleonora, ele começou a benzer as pessoas. Olha só que bonito, Zé Bassotto. Obrigado pela presença. Algo inexplicável, né, Fabiano, na sua vida, que ele começou com os benzimentos para toda a comunidade. Pessoas o procuravam e na espiritualidade, como falei antes, ele teve o protagonismo da sua vida, sem mesmo entender o porquê daquele chamamento de Deus. Então, eu quero me ater justamente a isso, o bem que o seu José Preto fez para a nossa comunidade. E falavam que a construção da gruta tornou-se ele como um líder comunitário, espiritual e uma espécie de padre leigo. E as pessoas ainda diziam mais. Ali era um ponto de encontro, porque tinha duas situações importantes, dois papéis que essa gruta proporcionava. Primeiro, a parte do culto. E depois, recreação de crianças, de famílias, em reunião de pessoas. E esse culto foi, com o passar dos anos, se desenvolvendo. E o José, na verdade, ele só não deu mais prosseguimento pela idade avançada, mas daí o filho Adolfo continuou, lá em 93. Na verdade, os descendentes e moradores próximos à gruta começaram a cultuar e a organizar essas reuniões, festas, e é cultuado ainda hoje. A festa da gruta
Poderia até ter ficado no passado, senhores, mas o grupo de moradores que passaram a se organizar estava preocupado para que esta tradição não se perdesse. Pois esta festa, grandiosa festa, assim dizendo, Fabiano, não era só da família Preto, certo? Era das comunidades vizinhas. A Caravaginho. Como consideração final, e através da documentação apresentada ao longo desse texto, vimos que, continuando, senhor presidente, como fundador da gruta de Nossa Senhora de Lourdes, da Picada Feliz, 4º Distrito, Farroupilha, leia-se Nova Milano, descendente dos pais italianos, ele viveu e teve o protagonismo como agricultor e como benzedeiro, e como eu falei antes, como padre leigo. Então fica na história um legado marcante para a nossa cidade de Farroupilha. Parabéns, então, Fabiano, extensivo a todos os familiares, e nos orgulha muito cultuar e prestigiar o seu José Preto. Continuando, me trago essa... Posso continuar aqui pelo espaço? Filippo Fagherazzi, na pessoa do Pedro, Luiz, do Roberto e da Daiane, a qual tem o teu livro aqui. Vocês como bisnetos, né, do Filippo. E o Vitor, seu Vitor, e o Alcides como netos do Filippo. Antes de falar um pouquinho da história, de novo, pelo tempo, é impossível, mas eu quero dizer pelo relato, e eu pude observar isso com os senhores, não só pelas nossas conversas, né, Pedro, pelo WhatsApp, e agradeço a vinda, você de Porto Alegre, conseguiu chegar a tempo, mas o bisavô como um visionário, e marcou a nossa história. E a toda a família Fagherazzi, parabéns, e que bom cultuar a memória do Filippo, que nasceu na província de Belluno, Itália. E olha só que interessante, senhores. Ele foi deixado de forma anônima no Instituto degli Sposti. É isto? Sposti. Olha só, em 1862, doutora, com um mês de vida. Abandonado, assim dizendo. Mas no dia seguinte, lá em janeiro de 1862... ele foi batizado com o nome de Filippo Tapo, é o que consta no seu livro, e parabéns. Na folha 87 tem toda a história do Filippo, onde diz que o destino deles estavam no Brasil. Eu tenho que melhorar o meu italiano, né? Não vou me arriscar a dizer o título aqui. Mas enfim, senhores, ele foi entregue para adoção à enfermeira Luigi Narte Fagherazzi, esposa de Bartolomeu. E aos 17 anos, Kiko, ele veio ao Brasil com a sua mãe adotiva, chegando pelo porto do Rio de Janeiro, a bordo do navio Ville de Bahia, Daiane. Até esse momento, os documentos, Gilberto, eles davam o nome como Filippo Tapo. Mas após sua chegada ao Brasil, passou a chamar-se Filippo Fagherazzi, sobrenome da família que o adotou. Livros, artigos e documentos da época reportam que Filippo foi um importante homem de negócios, além de político e juiz distrital. Foi membro da Câmara Municipal de Bento Gonçalves de 1909 a 1930, sendo que em 1918 a 1926 exerceu a vice-presidência daquela Câmara. Importante dizer que nesses anos... Então, a linha Jansen, linha 30, onde residia, pertencia ao município de Bento Gonçalves. E como juiz distrital, atuou por mais de 10 anos também na linha 30. Sua casa de comércio, e a parte visionária também, diversificando os seus conhecimentos, vendia tecidos, ferragens, gêneros alimentícios, além de fazer a compra e venda de produtos coloniais produzidos na comunidade. E foi proprietário... vereador Tiago, de uma moderna serraria e de um grande moinho hidráulico para moagem de cereais. Olha a diversificação. E fundou ainda a primeira usina hidroelétrica, de Farroupilha, pelos idos de 1926, com equipamentos importados da Alemanha, fornecendo energia para a comunidade da linha 30 e para Nova Vicenza.
hoje bairro de Farroupilha. E também foi agente do Banco Popular do Rio Grande do Sul. O livro é pouco, hein? Então, não quero me alongar mais, mas eu quero dizer que, como legado, e ele partiu em 1931, aos 69 anos de idade, o orgulho, né, a família pode ter do bisavô, do vô, e fica, como eu disse antes, o protagonismo, o legado, e que bom que Farroupilha teve, né, essa pessoa tão generosa e que fez tanto por nós. Muito obrigado e desculpa, me alonguei o tempo, senhor presidente. Obrigado. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Eleonora Broilo. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, colegas vereadoras, imprensa, todas as pessoas que nos acompanham nessa noite são os familiares dos honrosos nomes que vão compor a nomeação de vias públicas. Eu tenho aqui a honra de expor três nomes que foram de extrema importância para a história de Farroupilha. Dr. João Antônio Leti, o senhor Juvelino Ângelo de Bortoli e o doutor Ângelo Ariotti. São, assim como as outras indicações, são três nomes que com certeza dão orgulho a quem os indicou. Vou começar falando no doutor João Antônio Leti. Vejo aqui a sua esposa, Maria Terezinha, sua filha Karen, seu genro. E é com grande orgulho e emoção que eu falo sobre o doutor João Antônio Leti. Casado com Maria Terezinha Leti, pai de quatro filhos. A Karen, o João Antônio Leti Júnior, em memória, o Fábio e o Estevam. Duas netas, a Larissa e a Cecília. Dr. João faleceu em 27 de maio de 2010, aos 74 anos de idade. Uma grande perda para a nossa Farroupilha. Natural de Antônio Prado, cursou ensino médio no Colégio Rosário, em Porto Alegre. Cursou medicina na Universidade Federal de Santa Maria, em 1960. Especializou-se em cirurgia geral em São Paulo, em Buenos Aires, na Argentina. O doutor Leti foi um dos pioneiros da medicina de Farroupilha. Ele foi um ícone na nossa medicina. Exerceu a profissão por 49 anos. Sua ligação profissional com Farroupilha aconteceu após uma visita à sua irmã neste município. Nessa ocasião, o Monsenhor Tiago Bombardelli soube que se encontrava na cidade e o convidou para trabalhar no então Hospital Beneficente São Carlos, nome do nosso hospital até hoje. Ainda nessa passagem, o seu amigo, o renomado cirurgião-dentista Itacir Feltrin, insistiu para que ele permanecesse em Farroupilha. Atuou como cirurgião ao lado do colega Luiz Ferrari, Dr. Luiz Ferrari. Também foi diretor clínico do Hospital Beneficente São Carlos, na gestão das irmãs calabrianas, por mais de duas décadas. Foi fundador, um dos fundadores, da Unimed Nordeste. Na época, ele considerava a cooperativa como uma potente empresa que primaria pelo que haveria de melhor aos cooperados e aos seus usuários. Em 1994, recebeu o título de cidadão emérito. Uma distinção justa, muito justa. Afinal, um filho ilustre da terra. Porque foi nesta terra, nesta cidade, que desempenhou sua profissão e construiu uma maravilhosa família.
E, além disso, criou um grande círculo de amizades. Após o seu falecimento, em 2010, foi outorgado seu nome à Unidade de Saúde do bairro Cruzeiro, a denominação uma homenagem do Poder Público Municipal. Vale destacar também, como homem religioso que sempre foi, a dedicação que teve ao Seminário Apostólico Nossa Senhora de Caravaggio, da Congregação dos Pobres Servos da Divina Providência. Ajudou de maneira voluntária pessoas e instituições, sempre em prol da sociedade. Seu legado foi de retidão, de honestidade e amor ao próximo. Sua família se sente privilegiada e honrada de ter convivido com esse ente tão querido, como esposo, como pai, como avô. Dr. João Antônio Leti sempre viverá no coração não só de sua família, mas de toda uma comunidade que vai lembrar sempre com carinho desse profissional competente, desse amigão. É com orgulho que eu indico o seu nome, o nome dessa tão nobre pessoa, para nomear uma via pública. Bem, eu tenho mais dois nomes. O senhor Juvelino Ângelo de Bortoli. E eu vejo aqui sua esposa Vânia. Eu vejo aqui seus filhos. Eu vejo sua cunhada Mary. Eu vejo sua sobrinha Rafa com a sua bebê. Casado com Vânia Conceição Monhon de Bortoli, pai da Manuela e do Pedro Henrique. Juvelino faleceu em 16 de junho de 21, aos 63 anos. Após uma luta incansável contra um problema cardíaco. Juvelino iniciou sua trajetória de luta e defesa aos trabalhadores em 1986, quando foi eleito para compor a diretoria da entidade sindical. Atuou fortemente no movimento sindical municipal, estadual e federal, sendo membro da federação na representação da classe trabalhadora. Atuou na política e foi eleito vereador por 3 mandatos, com uma atuação muito forte na comunidade farroupilhense, tendo nesse período sido eleito presidente da Câmara de Vereadores. Foi secretário de habitação do município, alavancando inúmeros projetos habitacionais, sendo seu trabalho reconhecido por toda a população. Juvelino nos deixa exemplo de amizade, de ponderação, de profissionalismo, de ética e humanidade nesses 40 anos de atuação sindical e pública. Farroupilha agradece pelos relevantes trabalhos desenvolvidos pelo amigo, pelo colega, pelo dirigente sindical, pelo homem público, pelo vereador, pelo secretário municipal, onde atuou junto à Justiça do Trabalho como representante da classe trabalhadora. Juvelino Ângelo de Bortoli, neste tempo curto de vida que tu estivestes aqui conosco, tu foi eternizado por tuas obras. Deixastes marca na tua vida e naquelas pessoas que o acompanharam. Sentimos imensa gratidão por termos convivido com esse ser humano tão incrível. É com orgulho, muito orgulho, que eu indico o seu nome para a denominação de uma via pública. Se o tempo me permite, vai ter que permitir, eu tenho mais um nome, que é o Dr. Ângelo Ariotti. E aqui vejo familiares, né, filha. E eu gostaria de dizer que
O doutor Ângelo nasceu em Garibaldi no dia 30 de abril de 41, mas como era costume naquele tempo, ele foi registrado em 5 de maio de 41. E esta é a data oficial no seu registro de nascimento. Era filho de Alberto Ariotti, Elvira Ariotti. Passou a infância e adolescência na propriedade rural, da família, em linha 15 da Graciema, Bento Gonçalves. Em junho de 60 a março de 61, prestou serviço militar, onde fortaleceu valores sólidos, especialmente disciplina, respeito, senso moral, ético e de justiça. Casou-se com Eneida Maria Paes em cerimônia religiosa, realizada na Igreja Matriz de Farroupilha, em 22 de junho de 63, e casamento civil em 23 de novembro de 63. Em 64, começou a trabalhar na empresa de calçado Seara. Depois do nascimento da primeira filha, voltou a estudar. Fez o exame de admissão, tendo inclusive trabalhado na construção do prédio onde atualmente está estabelecido o CNC. No ginásio, teve participação ativa no Grêmio Estudantil, o que despertou nele o interesse pela política, onde já era carinhosamente conhecido e chamado de causídico. Concluiu o curso ginasial em 69 e passou a frequentar o curso técnico de contabilidade no São Tiago, concluído em dezembro de 72. Durante esse período de estudo e trabalho na indústria calçadista, além da participação ativa nos grêmios estudantis, também começou um trabalho de organização da categoria dos trabalhadores nas indústrias de calçado, tendo sido fundador e primeiro presidente do Sindicato dos Trabalhadores na Indústria do Calçado de Farroupilha. Com essa mobilização em torno da fundação do sindicato, foi ficando mais forte o gosto pela política e foi eleito vereador nas legislaturas de 73 a 82 pelo MDB. Auxiliou na mobilização e fundação do Sindicato dos Motoristas Autônomos de Farroupilha e na organização de várias associações de moradores de bairro e ações comunitárias. Em 79, separou-se da esposa, com quem teve duas filhas, Ciliane e Sheila. Algum tempo depois, casou-se com Geni, com quem teve os filhos Jonathan, Jason e Johnny. Frequentou o curso de Direito na Universidade de Caxias do Sul e se formou bacharel em dezembro de 79. Em junho de 80, prestou seu compromisso como advogado, profissão que exerceu com determinação até o seu falecimento. Foi secretário municipal de administração na gestão do prefeito Wilson João Sinhac. Foi assessor jurídico do município de Farroupilha em 1990. Teve destacada atuação na mobilização para a criação da subseção de Farroupilha da OAB, com atuação firme e libada conduta como advogado, foi jubilado pela OAB em agosto de 2012. Em 91, ingressou no movimento escoteiro. E foi responsável pela organização e fundação dos grupos Escoteiro Salto Ventoso e Rouxinol da Serra. Sua dedicação e exemplo de conduta foram a base da formação de um grande número de jovens ao longo de sua atuação no movimento escoteiro. Além de deixar marcada sua participação na comunidade farroupilhense pelo seu trabalho como político, sindicalista e advogado, o seu trabalho incansável junto aos jovens do movimento escoteiro representa a essência do seu espírito altruísta e dedicado a semear o bem, tendo servido de exemplo e norte, não apenas para os 5 filhos e 5 netos, mas para adultos, voluntários e jovens integrantes do movimento escoteiro de Farroupilha. Parabéns à família e eu tenho orgulho em indicá-lo a uma nomeação de via pública. Obrigada.
Obrigado, vereadora Eleonora Broilo. E com a palavra o vereador Felipe Maioli. Boa noite a todos que estão aqui presentes nesta noite. As minhas duas indicações para nomes de ruas, essa simples homenagem, porém extremamente importante. Vejo os familiares dessas duas pessoas extremamente importantes para a nossa cidade. Dona Adilva Roncato. Nascida no dia 13 de outubro de 1935, em Nova Milano, cidade de Farroupilha. Filiação, João Brambila, filho, e Serafina Milese Brambila. Casou-se com Itacir Domingos Roncato. Desse matrimônio teve dois filhos, João Carlos Roncato e Carla Roncato Benvenuti. Netos Augusto Roncato Benvenuti, Joana Rosler Roncato, em memória, Arthur Rosler Roncato. Profissão de Dona Dilva, ela atuou durante 20 anos na empresa Revenda Ford Casarim. Após, trabalhou na mecânica Barbieri por 25 anos. Foi uma das primeiras mulheres farroupilhenses que trabalhou em empresas. Dedicada, comunicativa, alegre, sempre dedicada à família. Com 63 anos, foi diagnosticada com Alzheimer. Aldiva nasceu e viveu aos 75 anos em Farroupilha, onde se destacou na comunidade, participando e atuando de forma intensa. Infelizmente, nos deixou no dia 10 de julho de 2011, aos 75 anos. É com muito orgulho que indico para a denominação de via pública Dona Adilva Roncato. Também estamos indicando, para nome de rua, Iris Terezinha Rosanelli. Nasceu aqui na nossa cidade em 3 de fevereiro de 1940. Filha de Clemente Moroni, alfaiate, e de Teresa Moroni, costureira. Seus irmãos, Eda Maria Moroni, Odete Miorelli, Ana Maria Moroni e Luiz Antônio Moroni, cujo vereador por 2 mandatos e presidente desta casa. Viúva de Renato Rosanelli, tendo filhos Rosane, Rosilene, Rosângela e Rafael. Seus netos Gisele, Graziela, Vitória e Eva. Bisnetos Bernardo, Cecília, Alice e Olívia. Como profissão, bordadeira e design de bordados para as malharias locais. Professora de bordado no Sindicato Rural por muitos anos e em sua casa, tendo formado muitas mulheres nesta profissão. Vendedora de malhas, sacoleira para malharias locais. Vendedora autônoma de cosméticos e toalhas bordadas por ela em fitas. Fez muitos trabalhos voluntários, aulas de bordados no Centro Social Urbano para mulheres carentes, aulas de bordado na Casa Lar para crianças carentes. Sempre muito alegre, vaidosa e comunicativa. Adorava se encontrar com suas amigas para um café ou para dançar. Frequentava academia, atividades e viagens do SESC. Foi uma mulher à frente do seu tempo, uma esposa dedicada, mãe, cuidadosa, avó muito amada e bisavó adorada. E em 2011 foi diagnosticada com a doença de Alzheimer.
faleceu dia 29 de fevereiro de 2020, aos 80 anos de idade. Então, eu quero desejar para todas as famílias que estão aqui, principalmente as famílias a qual dedicamos essa homenagem, um grandioso abraço e que todos vocês são extremamente importantes, todas as famílias são extremamente importantes para o crescimento da nossa cidade. Muito obrigado. Obrigado, vereador Felipe Maioli. Com a palavra, a vereadora Clarice Baú. Boa noite novamente a todos, em especial os familiares, os convidados, de todos aqueles que hoje nos honram aqui e nos dão a alegria de poder, de alguma forma, reconhecer e homenagear a sua passada aqui no nosso município. A minha indicação é para Edgar Antônio Veiga de Castro. Quem não conhece, nem não conhecia o Edgar do Laboratório Proanálise, né? Então, ele nasceu em 1952 e faleceu em 2020. Foi sócio proprietário do Laboratório Proanálise. Viveu por 21 anos com a companheira Marisa Munhol de Castro, sua parceira, inclusive, lá no laboratório. Edgar Antônio Veiga de Castro foi um líder respeitoso, incentivador, admirável e que sempre ensinava pelo amor, dedicação à profissão que escolheu e que exerceu por mais de 50 anos. Iniciou suas atividades em laboratórios de análises clínicas com apenas 14 anos. Um menino curioso, com uma vontade imensa de aprender, uma pessoa única, um coletador invejável, um profissional técnico, competente, formado somente em práticas dos melhores professores, um visionário extraordinário. Foi um gremista incurável, que nunca deixou de acreditar no seu time do coração. Um amigo que sempre estendeu a mão oferecendo apoio ou uma palavra amiga. Um pai que viveu a vida para dar o melhor aos seus filhos. Um profissional que ganhou o respeito de todos por prezar pela qualidade, pela ética e pela empatia. Um amigo de abraços calorosos, abraços carinhosos, sempre com um sorriso amigo e estampado no rosto. Edgar foi uma pessoa que dedicou a sua existência à contribuição do progresso do lugar onde viveu. Escolheu Farroupilha para construir sua própria história. Sempre dizia: fiz a escolha certa. Farroupilha me deu vida, asas para voar. Seus serviços fazem parte da evolução local e sua dedicação, empenho ao trabalho, era tamanha que o foco sempre esteve em implantar e manter ferramentas que forneçam qualidade, sensibilidade para a credibilidade dos resultados dos seus exames lá no seu laboratório. Quero aqui destacar que trabalhei em parceria com o Edgar enquanto subsecretária de saúde do nosso município. Lembrança de um profissional de excelência, correto, sensato, sempre disposto a mudanças que seriam em prol de um melhor atendimento à nossa população. Aqui quero citar os amigos Edgar, o Clóvis e a Clarice Toso, que sugeriram termos uma via pública com o nome de Edgar, pela sua generosidade, seu caráter ilibado e que muito contribuiu para o desenvolvimento social e econômico do nosso município. Que seria, por certo, uma forma de podermos homenagear e reconhecer os serviços prestados ao nosso município. Edgar sempre encontrava razões para continuar planejando melhorias para o seu laboratório de análises clínicas pró-saúde, pró-análise. Hoje, na vida dos farroupilhenses, há 37 anos. Edgar acreditava que a motivação era a resposta para tudo o que buscava na vida. Foi assim que ele deixou o seu legado, sua marca na história do município e na história de tantas pessoas
que escolhem e escolhiam o pró-análise como laboratório de análises clínicas. Assim, importante essa indicação do nome do EDCAR para estar em uma rua da nossa cidade, uma forma de reconhecimento da sua trajetória, do seu legado que Edgar nos deixa para o resto de nossas vidas. Obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nessa casa na noite de hoje. Essa casa, junto com os vereadores, ela consegue, então, fazer um pequeno agradecimento, né, a todas as pessoas que foram citadas hoje. Pessoas essas que vieram contribuir muito com a nossa cidade de Farroupilha. Eu percebo, em função do tempo em que se vive, das análises que se faz, que tudo que a gente tem de conhecimento, de evolução, de tecnologia, tudo que a gente precisa, utiliza, faz com que os sistemas funcionem, eles estão voltados ao que se tem de informação do passado, ao que foi gerado de informação. O próprio sistema muito falado hoje de inteligência artificial é o passar do tempo, a evolução, se tem conhecimento, se constrói conhecimento, um novo conhecimento, e tudo isso vem se montando até que a gente chegue no dia de hoje. Nós estamos homenageando pessoas que fizeram isso, que viveram as suas vidas, que buscaram informações, que construíram ideias e desenvolveram o nosso município. A gente, nós, homenageando, e vocês, vieram até essa casa hoje prestar, na verdade, homenagem a pessoas muito importantes. Pessoas queridas que se foram, algumas com mais idade, outras com menos idade, mas que, com certeza, por estarem aqui, pessoas que marcaram muito as suas, as nossas vidas. E eu acho que, nesse sentido, o fato dessa casa estar cheia é que realmente demonstra o verdadeiro significado de tudo isso e a grandeza em homenagear quem já se foi. As saudades, com certeza, fica. A gente para pensar e relembrar sobre os nossos antepassados. Então, um momento de extremo respeito e consideração a quem construiu tudo isso que a gente vive hoje. Eu estou, então, como indicação, indicando para nome de rua, Sr. Plínio Tonetti. Esse nome foi trazido e também quem falou sobre a trajetória de vida, esse secretário, Roque Colombo, que hoje está junto com sua filha Heloísa, que a gente se conhece de longa data. Plínio Tonetti, nasceu no dia 27/09/1928. Nós estamos em 23, faltam 5 anos, então teria hoje 95 anos. 27, faria então 95 anos, logo, logo. Ele era residente da linha São Miguel, 4º Distrito, de uma família de 9 irmãos. 2 filhos, Ronete e Ronei, e um neto. Se casou em 1957 com Dona Alda. Era vitivinicultor. Ontem nós tivemos nessa casa o título de Agricultor Destaque do município de Farroupilha. Isso o Plínio também recebeu. E a relação interessante que faz, um dos motivos que fizeram o seu Plínio, claro, junto com sua família, pois se não tivesse apoio da família, não, provavelmente não teria conseguido atingir os objetivos de vida que atingiu. Um dos motivos que lhe fez ganhar esse título foi o fato dele ter a produção de uvas raízes, algumas dessas provavelmente trazidas por seus antepassados da Itália.
Então, algumas delas como especialistas: Marta, Pantassona, Borbonha, Isabel, El Belmonte, Tinteira Fina, Bordeaux e a tradicional Niagra. Então, ele cultivava especialidades de uvas pareiras tradicionais que realmente remetem aos nossos antepassados. Esse foi um dos motivos, já termino, senhor presidente, esse foi um dos motivos que lhe fez ser agricultor de destaque aqui da nossa cidade de Farroupilha. Então, por isso, hoje, eu gostaria de deixar o nome para indicação de rua do senhor Plínio Tonetti. Após aprovada essa lei, os nomes aqui apresentados estão à disposição da Prefeitura Municipal de Farroupilha para serem, sim, colocados nas próximas ruas disponíveis. Obrigado, senhor presidente. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Sandro Trevisan. E com a palavra, o vereador Kiko. Senhor presidente, colegas deste legislativo, servidores dessa casa, imprensa e público que nos acompanha. Como suplente, estou ocupando a cadeira do vereador Tadeu, a quem é creditada a escolha da homenageada em questão. Nomear uma via pública com o nome de um personagem da nossa comunidade é imortalizar o seu legado. A estação era primavera e a cidade era feliz. Data: 17 de outubro de 1940. A Estação das Flores e a localidade feliz combina muito bem com o nome da homenageada Ida Benvenuti. Dona Ida escolheu Farroupilha para fixar sua residência. Teve 3 filhos: Adriana, Adelaide e o saudoso Aguinaldo Alberto. Seus netos: Ramon, Jordana, Vinícius. Seus bisnetos: Lorenzo, Heitor e Martim. Que bela família. E que bom tê-los aqui conosco nessa noite, que ficará, será memorável. Dona Ida nos deixou no dia 8 de outubro de 2021. E todos lembramos do seu carisma, da sua vocação para o trabalho, para a comunidade, para com a família, o que nos deixa sempre com saudades. Quando ainda criança, Ida tinha o sonho de viajar de avião. Mesmo com as dúvidas de seu pai, Ida nunca desistiu de sonhar. Tanto que, passados os anos, foi sorteada cuja o prêmio fora uma passagem aérea. E o sorteio, queridos colegas e público, ocorreu justamente na Casa Legislativa de Farroupilha, pelo então vereador Miguel Bride. Seguindo seus sonhos, e Dona Ida nunca deixou de sonhar, e os seus voos, seu sonho de voar não era apenas de avião, era voar pela vida. Seguindo então seus sonhos e lutas, trabalhou na Malharia Nídia, porém, ao engravidar da primeira filha, iniciou a própria malharia, a qual até hoje exerce as atividades por ela iniciadas. Assim, em 1962, nascia a Malharia Panis. Ida dizia: a tesoura é o coração da empresa. E quantas tesouras passaram por aquelas mãos? E quando uma tesoura passou pelas mãos de Dona Ida, ela se transforma em tesouros, relíquias da família, relíquias do legado de Dona Ida. Então, podem chamar que as tesouras que a Dona Ida cortou muitos panos, hoje são tesouros. Ida foi sinônimo de superação. Era uma mulher visionária e empreendedora. Fez parte da primeira Fenaquive, expondo e comercializando suas malhas. Recebeu inúmeras homenagens, dentre elas o título de cidadã honorífica em 2013 e certificado de mulher destaque dessa comunidade.
foi a idealizadora na construção do primeiro prédio na cidade usando o concreto usinado, hoje referência. Proporcionou trabalho e renda para muitas famílias. Ela sonhou e ela possibilitou que outros sonhassem. Ela construiu, concretizou, realizou e certamente possibilitou isso a muitos também, porque era da sua essência. Ida viveu uma vida de muitas vidas, dinâmica. Mulher, mãe, empresária, visionária, sogra, avó, bisavó, dócil, carinhosa, empreendedora, justa, forte, intensa, dinâmica, educadora e quem amava e honrava o chão que pisava. Obrigado. Obrigado, vereador. Kiko? Com a palavra, o vereador Roque Cervellini. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, quero, nesse momento, cumprimentar a cada uma e cada um que assiste nesse plenário aqui, esta linda homenagem prestada pela Câmara de Vereadores, no sentido de homenagear aqueles que já partiram, que partiram do nosso meio fisicamente, mas que cada um de nós, agora aqui, lembra e certamente lembra dos feitos que cada um fez, que cada um construiu, quando aqui em nosso meio estiveram. E todas as pessoas que foram indicadas aqui pelos colegas vereadores da nossa bancada e de tantos outros vereadores que fizeram uso aqui da palavra, a gente certamente poderia fazer uma consideração e ter muitas e muitas palavras que pudessem exaltar o trabalho de cada um. A gente não se conforma com essa partida, mas a gente sabe que ela vai vir. A gente sabe que, para nós todos que estamos aqui no plano terreno, nós temos uma missão. E cada um, né, Padre Olavo, precisa desempenhar essa missão da melhor forma possível. E esse legado que cada um, que cada uma deixou, certamente, ele diz respeito à sua família que construiu, mas também aquilo que pôde fazer do portão da sua casa para fora, que é o momento que você consegue auxiliar o próximo, que você consegue estender a mão ao seu vizinho, à sua rua, ao seu bairro, à sua cidade, ao seu estado, ao seu país. E tem histórias lindas aqui, né, lembradas de pessoas que já inclusive estiveram nessa Câmara de Vereadores, né, vereador Juliano, que já estiveram em outras atividades na cidade, no interior, que construíram, que vieram para cá, pessoas que chegaram de fora, que experimentaram a difícil vida de aqui chegar e constituir a sua família, constituir a sua história, mas que deixaram um legado para cada um de nós. Então, eu gostaria também, nesse momento, de render a minha homenagem a cada um e a cada uma e aos familiares que aqui estão. A gente precisa sempre lembrar com alegria, porque eles partiram e certamente tem algo a mais para eles e para nós também quando partirmos. Colocar o nome de rua não é simplesmente ver aquele nome que vai constar numa placa, que hoje em dia até, pelas facilidades, não sei ainda se terão placas, porque tudo está pelo GPS, pelo Waze, por isso, por aquilo, mas a gente homenageia aqueles que fizeram algo pelo nosso município. Teriam tanto, certamente, para serem escolhidos, mas cada um
que foi escolhido nessa noite representa a todos. Então, parabéns, sinto-se felizes e orgulhosos por esse momento que o Poder Legislativo presta essa homenagem a cada um e a cada um. Obrigado. Obrigado, vereador Roque Cervellini. Se nenhum vereador quiser mais fazer uso da palavra, coloco em votação a solicitação dos vereadores para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Legislativo número 29/2023, que aprova denominação para vias públicas municipais. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.